Do not take these behemoths lightly, my lord, for they are no ordinary Saigors. They hurl clusters of boulders with frightening speed, and will do so with reckless abandon. They are soul eaters, so it may be difficult to wield magic against them. Difficult, but not impossible. Like all Saigors, the brothers see the winds of magic through their single eyes, which causes them to be in a constant state of fury. Go forth and take the angry beasts down. Pode deixar, meu caro conselheiro. Meus lobos, fica desse lado aqui. Mamutes aqui, não vamos deixar eles muito perto aqui, porque eu já sei que esse bichinho é levemente tenso. Fica vocês aqui. Não precisa ficar muito junto também. Bora. No meio deste rebanho de uma esfera, há dois irmãos Saigors, devora almas. Um deles já está em campo. Mate ambos para realizar um grande sacrifício. Pode deixar. Você pode pegar o principal lá. Você pega o Saigor secundário. Peguei um pouco ao pé do devora almas. Só a gente lá dar um oi pra ele que ele para de lançar isso aí. Ficar atento que já vai vir outro. Tá um chifrado na mão, velho. Eita, pô, caiu mesmo. Levanta aí, malandro. Desistiu, pode terminar de matar. Chegou mais gente lá atrás. É, senti o Goran fudeu. Todos meus projetos estão lá atrás. Tem mais de matar ali, velho, senão ele vai ficar com a pedra.
So be it. Feed your soul. Quase. Foi. Cadê o seu irmãozinho? Apareceu agora. Com mais minotauros. Fazendo da gente inteira. Ficou ocupado. Só falta ele. Eita porra. Valeu pela rede aí, gente, no meio da caçada aqui, velho. Obrigado pelo follow aí, Wolverine. Muito obrigado a todos aí. Mano, eu tava respondendo no chat que eu tava gravando um negócio pro YouTube aqui, mas valeu mesmo assim pela rede. You have cut the Shaggoth off, my lord, but you should tread with care. Dragard is more ancient and powerful than most others of his kind. Bringing him down will be no easy feat. Swarming him with several units at once may not be the best course of action. He is strengthened by the power of raging storms that can cause significant damage. Something brews in the sky overhead. Ela acha que tá safe do safe, conselheiro. O exército lobinho vai botar pra ferrar, mano. Entregar de novo montanha e sua vista adiante. Mate-o para realizar um grande sacrifício. Let's go. Vamos acelerar enquanto a gente se aproxima, né? Chegar cansado. Cidade rompe pelo ar, algo se formando no céu. Ok. Bom pro céu, eu acho. Bom, ele é aquele ali de trás, né? Tiger está começando o poder dele, uma tempestade de relâmpago é iminente. Manda, quero ver. Se for brabo, mande imediatamente.
faz esse aqui. Passando o poder dele de novo. Tira muita vida. Cara, que fizeram peteca com o meu herói aqui agora, velho. Tadinho. Ok, só tem o senhor dele aqui agora. Sai daí que tá caindo tudo. Uf. The brood queens you seek are here, my lord, but do not underestimate this enemy. Seldom do hunters have to bring down so many giant spiders in a single hunt. Realmente, é muita aranha gigante. Keep in mind that you will likely have to fight more than just the brood queens themselves. They will undoubtedly have their ravenous hatchlings ready to release and attack. Ok, lanceiros na frente. Ainda bem que eu tenho bastante cara pra derrubar a aranha aqui. Se tivesse trago com uma chinela pelo menos, teria sido mais efetivo. Eu tô com um mamute a menos nesse exército aqui do que eu tinha antes. Mas acho que dá bom. Logo adiante estão as aranhas gigantes conhecidas como rainhas das provas de craque azul. Marchas para realizar um grande sacrifício. Pode deixar o jogo. Todas elas podem invocar aranhas, né? Isso vai ser nada agradável. Chaos comes! Drop them! Shaman sorcerer! Chaos marauders! Move! The dark gods command me! Derruba essa aranha aí, vamos lá. Estão quase. Acerta as aranhas. Acerta as aranhas que tem aranha pra caralho.
Faltam poucas. Dois cadáveres aí para provar que a caçada rolou mesmo. Finally, you have found the dwelling of the Colossus, known as Blorgar the Mad Titan, my lord. The air in this cold, dank enclosure is still, and there is very little ventilation. This will be to your disadvantage. The Mad Titan is notorious for his repulsive flatulence. If Blorgar chooses to relieve himself of his vile wind, there will be little escape. Only lords and heroes have been known to withstand his foul stench. Aqui, meus lobinhos vão ficar aqui na esquerda. Canhões aqui. Como a gente derrotou os Devora-almas, agora eu posso usar eles aqui no exército, graças a mods, obviamente. Ele não é tão forte quanto o que estava na caçada, mas ele faz praticamente a mesma coisa. Essa caverna está empestada do cheiro de moços podres. Mate o Blorgar Titã Louco e quaisquer outras criaturas imundas que habitem esse lugar. Pode deixar. Espera eles se aproximarem um pouquinho, né? A gente aproveita a nossa artilharia. Que devorar uma sozinha muito. Até menorzinha do que o que a gente lutou na batalha. Cara viu o canhão e voltou. Com esse canhão eu não vou não, com esse canhão eu não vou não. Blorgar é tão grande que consegue usar essa flatulência como arma para afastar unidades próximas. Só os guerreiros mais fortes aguentam seus ventos podres. Olha lá, então ele pega aqui a pedrinha dele, igual o Saigo normal. Arremessa, igual o Saigo normal. E vamos ver o que acontece quando ela bate no chão. Caçada se dividia em tipo 20 vezes mais que isso, então não é tão roubado quanto. Agradeceu ele aqui. Stop them!
Aconteceu aqui no final. Caraca, velho. Dear my lord, it's coming. It's in the trees. Can you see it? Não. Ah, consegui ver agora. The elusive Radizashan waits in protection of the oak. Now all that is needed is for you to trap the flying beast and slay it. But take heed. The tree men of the forest will not sit back while we attack. They will try and save their monstrous champion, just as it saved them in the past. Beleza. Vai ser aqui todo mundo um pouquinho. Precisa de muita estratégia, só vamos. O fugaz Radishasha em Serpente da Raiz do Mundo se revelou. Mate em frente do seu amado Cavalo dos Tempos. Pode deixar. Só para vontade no exército aí, bicho. Que quase vai afetar.
Homem-Árvore Ancião entrou no combate e está usando seus poderes para proteger a Madre da Floresta. Derrube o Homem-Árvore antes que o dragão te destrua. Cadê? Nem sei onde o cara tá. Você volta pra cá, pega essa galera aqui. Vou pegar esses irmãos do espinho aí. Protetor Ancião, 65% de resistência física. Muito bom. Você é o Protetor Ancião. Se encostou a boquinha, toma um slow, hein? Mais um para conta. The great Moor herd of Bloodfjorn does not have the vast numbers it once did, my lord. The last of the mighty herd is now just a single family, including a protective mother and her young. Stop the vengeful dwarfs from slaughtering them. The calves are especially valuable. If they are tamed and trained, they will be a great addition to your army. Com certeza eles serão, meu caro conselheiro. Com certeza eles serão. Vou pegar esses nanico aí. I've seen death. A caçada começa, mas espera, são filhotes de mamute ali? Pior que são. De fato, os mamutes lendários estão aqui, mas só uma família que está sendo caçada para aqueles anões irritantes. Devemos protegê-los e pegar os filhotes para nós. Vou deixar. Se eles sobreviveram, né? Porque tem matador pra caralho lá.
basilisco, termina de fazer o serviço. Estão parados só bombardeando a gente lá. Nossa, já lá que eles estiverem, não dá conta dos mamutes que estão ali ainda. Então, vem pra cima, ataca aqui, ataca aqui, ataca aqui, ataca aqui. Pega esse high ground aqui. Pega a rainha, pega, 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 pega. Esses matadores sem camisa ali atrás. Ficou bem mais aranha. Só tem os matadores agora lutando. Só falta 9 matadores aqui. Foi. This might be your most difficult hunt yet, my lord. You face the Abyssal Shrieker, one of the most terrifying terrorgeists to haunt the skies. It is driven by dark magic and will attack with its disease-ridden teeth and claws. It may be difficult to get close to the flying abomination, but killing its minions may weaken it. Beleza. Você tá dizendo, acredito.
Será que terão minions dos dois lados? O valor da vida é invulnerável e pode invocar um suprimento infinito de servos. Mesmo assim, deve ter um jeito de matá-lo. Manda. Manda os servos infinitos, por favor. Assistência global 100%. Bravíssimo. O exército tá na... ficar junto, tem que tomar cuidado com isso. Primeiro tem que descer ali. Aqueles que invocam novos servos para se proteger, por alguns que estiver perto sofrem dano. Acho que o servo eventualmente ele cairá, mas tem que nem chegar perto. É meio difícil esse ponto aí, meu querido. Eu já tô do lado dele. Mas tá tranquilo. Tá um bicho com 100% de resistência global, é foda. Agora a gente flanqueou.
Agora ele cansou de invocar, né? Acelerar enquanto ele morre aí, vai demorar com essa resistência tão alta. O conselheiro falou que essa ia ser a batalha mais difícil, só que ele não falou que ia ser a mais estada também, né? O cara não toma dano, velho. Só tem gente grande batendo nele. Vocês tá bom, já que você já perdeu bastante vida. Aí, 400. Trabalhosos. The Phoenix and its flock protect each other. When the mother is injured, she will bless her guardians with the power of the flame. Kill her flock, then slay the childless mother. Beleza, então. Aquela guarda-fênix deixou de desistir rapidinho. Guardiões e apaga a chama da mãe. Ok. Chaos Marauders!
slaughter them! Esse dragão está quase acabando. Tem príncipe pra caralho. Essa batalha dele. Até ela tá se curando. Eu já matei a embora dela. Como é que ela tá tão forte ainda? Se cura muito rápido, velho. Ele vai ganhar essa batalha sozinho. Tem que destruir os servos dela antes de atacar ela, senão curando ele sem parar é uma merda. Ah,
Eles já estão chegando no cap que eles podem se recuperar ali. Um tapa ele mata os caras. Isso é muita magia, velho. Baixo não. A geração tem limite, meu filho, vamos lá. Né? Felizmente ela tem limite, assim como a minha, então. Né? O melhor regenerador vence. Segura pra aqui agora. Você foi o último. Pronto. Acabou pra você, minha filha. Foge não, passarinho, vem cá. Vem cá. Isso, meu amigo. This mighty predator is a worthy challenge. When it is enraged, it becomes invincible. Prolonged combat will trigger such a rage, so time your attacks well and avoid its full fury. Beleza. Vamos ver se ele consegue aguentar a minha fúria completa. O problema é que o Carnossauro é anti-grande. Então, vamos ter um probleminha aí nesse exército. Mas enfim, vamos ver. Senhor dos Anéis dos Mumakil aí, ó. Mumakil Totero! Sir
dinossauro correu já. O Garnossauro está correndo também, mais um aqui. Só pancada, velho. É, talvez eu tenha perdido esse meu mamute aqui. Dark gods have gifted this creature the power to ruin minds. Be prepared for your army to lose control in the heat of battle. Slay this multi-headed beast before it drives all sanity from your forces. Esquenta não, considere que meu exército só tem lobo, velho. Esse cara nem pensa direito. Ele só quer matar. Mas a coisa mais fera dentro da contenda, matem eles. Pode deixar, velho. Só jogar aqui. Tá em volta dela pedir pra morrer. Vai perseguindo a galera de boi, que por enquanto eles não estão nem aí mesmo. Então.
Range 2 aqui. Vou terminar de matar o exército agora e fechou. Aqui que agora é só questão de ficar perseguindo esses furiosos. Já era, tá mais low, morreu. This thing is an even greater abomination than other creatures of the same vile ilk. Swarms of rats seep from its bilious form. Use your ranged and hostile auras to damage it before you are overwhelmed. Suave. Chaos Marauders! Temos que dar uma corrida até lá porque esse cara tem dois canhões. Mas vou focar todos os meus poderes para acertar eles. Quer dizer, ela. Ele, sei lá, abominação aí. Com certeza matarei, fica tranquilo. Vamos lá pra última caçada. Se tudo der certo, né? Acertando a cria ali, abominação, quer dizer, cria do caos, outra parada.
gente dele deu pra dar uma segurada. Nossa, a gente tira a praga de pistola do abdômen. Só pegar os restos. Correu todo mundo. Esses caçadores da guerra fizeram milagre, velho. Muito milagre, os caras são muito bons, velho. Bom, gente, então tá aí todas as caçadas feitas que eu tava devendo pra vocês da campanha do Ulfric, né? Tive que rejogar tudo em live aqui. Obviamente as coisas aconteceram diferente na live, né? A gente tomou outros caminhos também. Mas o objetivo era fazer as caçadas, então eu encerro a campanha do Ulfric por aqui. Então até a próxima campanha, um abraço, falou!